Boa tarde, pessoal. Meu nome é Wilson Barbosa, sou palestrante de autoconhecimento e esse é o canal do Amor Autoconsciente. O objetivo dessa palestra hoje é falar sobre os sentimentos, a troca dos sentimentos negativos por positivos. E eu vou procurar ser o mais sintético possível e o caminho que eu vou utilizar para isso é o caminho do cérebro, tá? Que é o primeiro caminho que eu encontrei, o caminho que deu resultado e que pode dar resultado para qualquer um. Basta que nós tenhamos uma atenção focada naquelas coisas que estão acontecendo dentro da nossa cabeça. Se parece muito difícil, então imagine você não saber exatamente o que está acontecendo com você e você estar preso a isso, sendo jogado de um lado para o outro, numa nau, num mar esbravecido, às vezes calmo, às vezes esbravecido, e você não sabe por que isso está acontecendo. E a primeira etapa desse autoconhecimento, dessa autoobservação, é nós entendermos que o nosso cérebro ele funciona como um ímã, ou seja, tudo aquilo que nós pensamos, nós atraímos. Sejam coisas boas ou sejam coisas ruins, tanto faz, nós vamos atrair todas as coisas que nós pensamos. Por quê? Porque o que nós pensamos, nós vamos sentir também. E isso é uma coisa que é um caminho do cérebro para as células. Tá? Eu vou falar hoje sobre esse caminho. E a primeira coisa que eu quero tratar nesse assunto hoje, que é uma coisa bem simples, bem prática, bem objetiva, é que os nossos pensamentos geram conexões ou ligações sinápticas. O que que são essas ligações sinápticas? Elas são conexões que existem de neurônio para neurônio. Então, a cada pensamento que nós emitimos, que nós estamos pensando, nós estamos gerando uma conexão diferente. Então, uma maçã, por exemplo, alguém diz assim: ah, você conhece, já viu maçã vermelha? Claro, né? Nós temos uma imagem construída dessa maçã. Então, ela tem um formato, ela tem uma cor, ela tem um aroma, ela tem um sabor, tem a semente, tem a casca, enfim. O que é que a gente pode fazer com a maçã? Ah, pode fazer muita coisa, pode fazer uma geleia, pode fazer uma torta. Enfim, podemos fazer muitas coisas com uma maçã. Aí alguém pega e mostra assim para você: ah, olha só essa faca aqui bonita que eu comprei, por exemplo. Ah, uma faca com cabo bonito, com aço apropriado. Aí a pessoa vai falar sobre a faca. Aí você vai lembrar da faca. São memórias, que são memórias associativas. Então, uma faca pode ser usada para muitas coisas, tanto para coisas boas quanto para coisas ruins. Então, não é o caso aqui de entrar no mérito da questão do que serve a faca e por que serve a maçã, mas simplesmente de que existem dentro do nosso cérebro as sinapses, que são as conexões entre os neurônios que não estão presos, ok? Essa conexão, a sinapse, que é uma árvorezinha, na verdade, uma célula que tem vários raminhos que está conectada uma à outra. Muito bem. Então, o que que tem nessas sinapses? Cada sinapse ela tem uma imagem holográfica. Então, essa imagem holográfica ela está ali naquele espaço, que é o espaço suspenso entre as duas células, entre aquelas teiazinhas, aqueles galinhos, né, que nós temos. Então, nisso, ali, flutuando entre elas, tem o quê? Tem uma conexão, que quando nós pensamos alguma coisa, dispara um impulso elétrico e passa por ali. E ali nessa passagem nós temos uma imagem que nós formatamos. Aí vem o exemplo da faca, vem o exemplo da maçã, vem o exemplo do carro, vem o exemplo dos nossos sentimentos, dos nossos pensamentos e de todas as associações que nós tivemos com relação a algum evento. Se é uma coisa boa, o que que vai acontecer? Esse pensamento vai gerar dentro de nós uma sensação boa. E estou falando quimicamente, nós já vamos ver sobre isso, tratar sobre esse assunto. Então, isso é uma coisa mecânica, está acontecendo o tempo todo. Porém, nós temos que lembrar o seguinte, que existem os pensamentos que são os pensamentos conscientes e os pensamentos que estão lá na parte mais profunda da nossa mente. E a nossa mente, nós poderíamos imaginar que é uma pirâmide. Então, o nosso consciente está só na pontinha, podemos dizer assim, um iceberg, um pequeno espaço que nós conseguimos enxergar. Mas na maior parte do tempo, a parte mais profunda dos nossos pensamentos, eles estão enraizados ou estão mais na base da pirâmide, ou seja, na base onde nós não estamos enxergando, porque nós não fomos ensinados a olhar para isso. Não nos mostraram exatamente, ninguém na escola nos ensinou isso. Então nós estamos inconscientes na maior parte do tempo. E infelizmente, muito mais na parte negativa do que na positiva. Lembrando que pensamento positivo atrai coisas positivas e negativo atrai coisas negativas. Mas isso está intimamente relacionado com o nosso emocional. Muito bem. Para acionar o emocional, ou seja, o emocional está relacionado com as nossas células. Existe dentro do nosso cérebro uma região chamada hipotálamo.
E no hipotálamo existe essa glândula que existe dentro do cérebro. Ali é liberado os peptídeos ou neurohormônios. Esses neurohormônios, eles vão atuar diretamente na nossa célula. 84 bilhões ou mais, 86 bilhões de células que existem no corpo, fora os neurônios que são de mais de 84, quase 100 bilhões de neurônios. Então, tudo isso está sendo acionado, as nossas células do nosso corpo estão sendo acionadas pelos peptídeos. E esses peptídeos, eles são fabricados no hipotálamo. O hipotálamo, então, é responsável pela fabricação desses peptídeos, que é uma combinação de aminoácidos e mais todas essas emoções que nós temos, essas imagens holográficas que estão no nosso cérebro. Não precisa entender o holográfico. O que nós precisamos entender é que o nosso cérebro dispara um impulso elétrico, e esse impulso elétrico chega no hipotálamo com uma mensagem, boa ou ruim, e vai produzir o quê? Uma substância, um peptídeo, que vai acionar o quê? Que vai acionar a nossa célula. Então a célula, ela sente. A célula tem uma percepção de realidade, que é a realidade que nós estamos enviando do nosso cérebro. Aí, quando a célula está sentindo, aí nessa imagem aparece um peptídeo entrando na célula e acionando, ela muda quimicamente a célula. Então nós temos nas nossas mãos a possibilidade de mudar tudo o que acontece com a gente. O que que está acontecendo? Nós temos normalmente a questão: ah, por que que eu só atraio coisa ruim? Ah, por que que eu não consigo um emprego novo? Ah, por que que as coisas não dão certo? Sim, mas você já prestou atenção naquilo que você está sentindo realmente? E por que que você está sentindo tal coisa? Ah, você tem uma sensação ruim? De onde é que vem essa sensação? Qual é a percepção? Você vai começar a olhar só para o lado de fora? Dizer lá, não, fulano é culpado, Beltrano fez isso, que não sei o quê, que as condições da minha vida são ruins e tal. E começar a jogar toda a culpa para o lado de fora? Você vai deixar de perceber que, na verdade, são as nossas reações em relação às coisas que estão acontecendo do lado de fora é que estão nos transformando. É que estão nos elevando ou baixando a nossa frequência. Então, pensamentos negativos, eles produzem dor e sofrimento. Agora, a dor, certo? Ela pode ser uma coisa assim, ela não tem, pô, aconteceu, quebrou alguma coisa, perdeu alguém, tá, não tem como fugir disso, tudo bem. Então, aí você vai fazer uma escolha. Ou você aceita essa dor e aprende com ela, mas sem sofrimento, ou então você vai ficar sofrendo em cima daquilo ali. Pode entrar em depressão, pode precisar tomar remédio, pode precisar ajuda de um médico, tudo bem, beleza. Mas preste atenção no que está acontecendo dentro de você, porque isso é que vai fazer a diferença. É aquilo que você está pensando. E esse pensamento vai gerar um sentimento que vai gerar, muitas vezes, uma ação, que é uma ação que vai acabar produzindo mais dor e mais sofrimento. Então, se nós podemos interromper tudo isso e interromper isso na base, como é que a gente vai fazer? A gente começa a mudar, começa a se reconstruir, começa a olhar o universo de uma forma diferente, começa a olhar o universo com gratidão, é o que diz a lei da atração. Temos que observar o universo com gratidão e temos que agradecer. Mas preciso emanar isso, emanar para o nosso universo. Só que antes nós precisamos nos amar. Então, se a gente não se ama, se eu não sou grato pelo corpo que eu tenho, não importa como ele é, não importa se ele é feio, se é bonito, se é alto, se é gordo, se eu ficar brigando com isso, eu vou ficar pior. Bom, tá, então já sei, então não adianta ficar brigando. Então eu tenho que agradecer, eu posso até mudar no futuro, pode ser que eu consiga mudar minha constituição física, sei lá, alguma coisa que eu queira mudar na minha vida, mas nesse momento eu aceito o que eu tenho e eu vou conviver com isso sem brigar comigo, sem brigar com o corpo, sem brigar com o momento presente. E bola para frente, e toca para frente com agradecimento, com satisfação, com aceitação. E isso começa a transformar a nossa vida. Então pegue pequenas coisas na sua vida, pequenos detalhes, às vezes um prato de comida, às vezes um café, tudo, às vezes apenas um olá. Mas a gente diz esse olá, ou recebe esse olá, e emanando um sentimento positivo, com certeza nós vamos receber mais daquele sentimento. O universo vai nos trazer mais das coisas que nós queremos, que são as coisas positivas, que é a felicidade, que é o amor, que é a abundância, que é a prosperidade. Mas se ficar brigando com o momento presente, a frequência que deveria ser alta começa a descer, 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 e lá embaixo vai encontrar o quê? Vai encontrar mais coisa ruim. Então não adianta. Tem que ter um olhar acurado, tem que ter um olhar
para dentro de si, para saber o que que eu estou pensando. É uma coisa positiva? O que que isso? Como é que é? Ah, eu estou sentindo uma coisa negativa? Como é que isso está se manifestando ante mim? Então, essa é a observação de si. E esse é o princípio da mudança, o princípio da felicidade. Somente assim, uma reconstrução, que é uma reconstrução que começa na nossa forma de pensar, olhando para o universo de uma outra maneira, é que nós vamos começar a nos reconstruir, a reconstruir o nosso corpo, a nos curarmos das doenças, a termos prosperidade, a entendermos tudo o que está acontecendo à nossa volta. Afinal, o outro, ele também é, assim como nós, o filho do Criador. Então, pensamento, foco no que é positivo, foco nas coisas boas. Tem degrau para subir? Tem. Tem tropeço? Tem. Tem queda? Tem para bater com a cara no chão? Tem. Tem tudo isso. Mas vai aos poucos. Começa, sobe o primeiro degrau. Às vezes dá, né? Nem que não seja um degrau, mas que seja andar, caminhar. Nós temos que caminhar, precisamos caminhar. Porque se a gente não caminha, se ficar estagnado, o movimento, o universo é movimento. E se a gente para, a gente não fica parado, a gente desce. Então tem que haver sempre um movimento pela vida, pela nossa vida, pelas coisas que nós queremos, que nós almejamos, que nós desejamos, mas tem que começar de dentro para fora. E essa é a minha proposta. Use os seus pensamentos positivos. Use o seu cérebro, essa coisa que nós ganhamos da natureza, que nós ganhamos de Deus, de forma construtiva, de forma abrangente, de forma que realmente nós podemos e temos toda a condição de sermos felizes. Essa é a minha proposta. Estou compartilhando isso porque eu acho importante que nós entendamos, que todos entendam como funciona o cérebro e o que nós podemos fazer para mudar a nossa realidade. Tenham todos um bom domingo, uma boa semana, em paz, em luz, prosperidade, saúde, todas as coisas boas que nós almejamos. Mas foco. Foco naquelas coisas que são positivas. E se tiver um pensamento negativo, troque esse pensamento. Porque esse pensamento ele tem uma linha, ele tem uma sequência de neurônios, uma sequência de sinapses. E essas sinapses elas estão relacionadas com essa coisa que é uma coisa negativa. Então tire seu foco nisso e comece a colocar a sua atenção, a sua gratidão, o seu amor, a sua compaixão em coisas positivas, em agradecimento. Todas as coisas positivas sempre vão trazer mais coisas positivas. Mas sinta, verdadeiramente sinta. Tenham todos um bom domingo. Se gostou do vídeo, deixe um like. Se gostou do canal, se inscreva no canal. Se quer contribuir, divulgue para os seus amigos. E nós estamos aí para isso, para o crescimento individual, para o crescimento do autoconhecimento, pelo amor autoconsciente. Um forte abraço, uma boa semana para todos. Valeu!